Gente, aqui é tudo roupa do brechó que eu lavei. Agora estão secas, né? Olhem aqui. E agora eu vou tirar para organizar, para guardar no brechó. Então, gente, agora são 10h30 da manhã e tudo isso aqui são roupas do brechó que eu tenho que organizar. Que eu lavei, né? Estão lavadas. E agora eu vou dobrar tudo isso aqui, gente, para colocar no brechó. Então, bora lá. Gente, e aquele tanto de roupa se resumiu nisso aqui, ó. Eu consegui dobrar, agora eu tenho que levar lá para o brechó, né? Separei tudo. Aqui é roupinha de criança, aqui é blusinha, calça, aqui é saia, aqui é roupa de academia, aqui também é saia, ali tem vestido. E aí eu vou levar isso tudo aqui pro brechó. E aí, gente, aqui é outra realidade, né? Ó. Isso aqui é um vídeo que eu gravei e ali tem mais dois vídeos, ó, aqui para me gravar, né? Mas eu quero mostrar aqui, ó, gente, aqui, ó. Isso aqui, gente, ó, realidade, tá? São os brinquedos, né, de Natal. Não sei se esse vídeo vai sair depois ou vai sair antes, mas essa caixa toda aqui são os presentes que eu tenho que embalar para levar lá pro abrigo, né? Dia de Natal, em nome de Jesus eu vou conseguir. E aqui, gente, são outras sacolas de roupas que chegaram. E aí eu tenho que separar isso tudo aqui. E eu vou separar agora. Gente, agora eu já dei uma arrumada, guardei todas as roupas, estão vendo, ó? O meu único problema aqui que eu tenho, deixa eu falar com vocês, é que eu quero colocar, eu gosto muito de colocar cor com cor. Então, tipo, eu quero colocar vermelho com vermelho, só que não vai dar para fazer isso hoje nesse vídeo. Eu vou tentar gravar um outro vídeo organizando aqui, ó, com vocês. É porque como a gente abre o brechó, às vezes as pessoas elas vêm, elas jogam tudo no chão, então a gente tem que dobrar tudo de novo e aí a gente não consegue, né, manter. Mas eu gosto muito de colocar cor com cor. Então eu vou fazer isso em outro vídeo, mas essa parte de organização das roupas já estão ok. Tá bom? Se vocês quiserem, depois eu mostro para vocês as roupas que vieram, tá bom, gente? Mas eu amei tudo. Chegou esse vestido lindo aqui, ó. Ele é de festa. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ele brilha muito. Estão vendo? E é isso, gente. Agora, gente, eu vou gravar, né, os vídeos do canal. Minha blusa já está aqui. Então tem dois vídeos para me gravar. Aí eu já deixo tudo separadinho, tudo que eu tenho que falar já fica aqui, ó. E tem um vídeo e ali tem outro vídeo. Então, tipo, eu gravo esse vídeo, tiro tudo, coloco aquele vídeo, coloco aquelas coisas lá e gravo outro vídeo e é assim que funciona. E bora lá, gente, grava. Então, gente, já me posicionei aqui, tá vendo? E agora eu vou gravar os vídeos do canal. Então, basicamente é isso que eu faço, a loucura toda, né? Mas tudo dá certo. E agora eu vou começar a gravar, tá bom? E daqui a pouco a gente vai para a próxima parte. Gente, eu vou arrumar o segundo vídeo para gravar. Tem que colocar tudo aqui arrumadinho, né? E
é isso, gente. Dá um pouquinho de trabalho, mas podem acreditar que eu amo fazer isso, tá? With you, I don't ever amo muito. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and string. You don't understand a thing of me. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play. Então, gente, aqui está a realidade depois de gravar 2 vídeos, né? Às vezes eu gravo 4, 3, enfim. Agora eu vou arrumar isso tudo aqui, gente, porque eu preciso agora trazer as lembrancinhas das crianças, né? Do Natal pra me embrulhar e colocar tudo aqui. Mas eu tenho que tirar isso tudo daqui, tá vendo? Vou organizar isso tudo aqui pra mim começar a mexer com as lembrancinhas das crianças. Então, bora. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get? Espaço liberado, tá? Vai ficar pro próximo vídeo a parte que eu vou embalar os brinquedos, vou mostrar ali pra vocês. E é isso, gente, ó. Agora eu vou começar a colocar todos os brinquedos aqui pra embrulhar. E é isso. Então, gente, vai ficar para o próximo vídeo. Agora eu vou embalar todos esses brinquedos aqui pra levar lá pro abrigo, né? Se eles aceitarem. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês acompanhem. E é isso, gente, tem tudo isso aqui pra me embalar e vai ficar pro próximo vídeo, porque senão esse vídeo vai ficar muito grande. É isso. Então, gente, esse foi o vídeo, tá bom? Então me acompanhe, porque agora eu vou começar a gravar um outro vídeo aqui pro canal pra embrulhar as lembrancinhas das crianças, né, do fim de ano. Quero agradecer a vocês por terem ficado até aqui na parte desse vídeo. Agora deve ser umas 4 horas da tarde, então eu levantei bem cedo, consegui fazer tudo que eu queria. É isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo, até o próximo vídeo, fiquem com Deus e tchau, tchau, gente!